fala a verdade, se não é pensar fora da casinha. Pai e filho na jogada. Aí comprei a roda primeiro, sem ter o carro. Eu nunca vi um projeto desse aí. Já é um carro muito difícil de você ver rodando original. 98. Todo inox. É pai e filho da fixa. Fixa. Ele é um antigo moderno. Ih. Sétimo youtubers, como prometido, vídeo parte 2 nesse cenário. Olha, eu vou te contar, hein? Que maravilha! Vamos curtir um pouquinho mais do cenário no início do vídeo? Olha que top! Pra você que tá chegando agora no canal, muito prazer, eu sou o Alê. Se caso o YouTube recomendou esse vídeo pra você, dá uma navegada pelo nosso conteúdo. Caso você se identificar, só se inscrever, rumo a 2 milhões de inscritos. E hoje, olha isso aqui. Fala a verdade, se não é pensar fora da casinha. Literalmente. No vídeo anterior, nós apresentamos aquela Kombi Porsche. Incrível. E olha quem tá aqui. Esse aqui tem o dom pra montar carro, galera. Ah, só que agora é o seguinte, é pai e filho na jogada. Fala, galera. Bom dia, beleza? Mais uma vez, né, meu parceiro? Fala. Se apresente novamente pra galera. Fala, sou Humberto, Rio de Janeiro, da garagem do Coroa. Humberto. E esse é o filhão? Esse é meu filho. Flávio. Flávio. Coroa. Cara. Filho do Humberto. Vou falar a verdade pra você, viu? Vai ter bom gosto assim lá no Rio de Janeiro. Tem até mais um, cara. O mais novo não tá aí, mas... Ele tá na escola, mas... Se amarra também, não adianta. Agora, vamos contar um pouquinho da história desta maravilha aqui? Então, me explica que carro que é esse e como que surgiu a ideia de montar. Então, esse carro é uma Mercedes SLK, né? 230, 98. Cara, esse carro aí surgiu o quê? A vontade... A primeira vontade era ter essa roda. Que eu achava essa roda linda, top, né? Aí comprei a roda. Comprei até no amigo lá no Thiago, então, Thiago Roda. Sem ter o carro? É, comprou uma sem roda ter sem o carro. Ele falou, quero ter a roda. O carro, vou botar o carro eu não sei, cara. Eu vou comprar a roda primeiro. Eu era duro por essa roda. Olha, eu tenho certeza que tem um monte de gente se identificando. Porque eu comprei também a primeira roda. É. E depois que eu comprei o carro. Então, aí comprei o carro. Ih, chegou. Será que vai? Comprei o carro. Vai falar alguma coisa aqui? Não. Será? Tudo sob controle. Voltamos à nossa programação normal. Então, aí eu achava essa roda top. Aí eu falei, cara, eu tenho que comprar essa roda. Aí comprei a roda primeiro, sem ter o carro. Falei, agora eu vou correr atrás de um carro. Aí eu queria um carro diferenciado, porque a roda é diferente, né, cara? Você não vê essa roda. Uhum. Né? Aí eu falei, cara, eu vou correr atrás de um carro diferente também. Aí, corre daqui, corre dali, um amigo foi, falou que tava vendendo, tinha um amigo dele vendendo uma Mercedes, essa Mercedes aí, a SLK 230. Aí eu falei, é esse aí. Eu nunca vi um projeto desse aí. Eu confesso nem também na que. Gringa eu vi. Eu confesso pra você que eu não nunca vi. Nunca vi. Aí eu falei, cara, é essa que eu vi. E cara, acho que a galera vai gostar. Wake up, get up, stretch my legs, eat some breakfast, milk and eggs, brush my teeth up, wash my face, throw my clothes on, start my day. SLK 230, galera. Primeiro, já é um carro muito difícil de você ver rodando original. Já começa difícil, por aí. É difícil ver original. Já você, ainda mais esse ano, que é um ano já ela é muito rara, né? Que ano que é? É 98. 98. 98. Vem cá. Ó, já é difícil, como eu falei, ver rodando original. E aí vem esses jovens que não param e me apronta essa. Vamos, então, vamos começar das rodas. Vamos começar falando das rodas. Que rodas são essas? E como que você conseguiu essas crianças aí? Então, essa roda é da AMG, né? São taluda, 9,5 na traseira, 8,5 na dianteira. E quem tem essa roda é o cara que eu sempre compro roda. É o Thiago Roda de Santa Catarina, né? Rio Grande do Sul. Ele tem roda diferenciada, aí liguei pra ele. Quando eu vi, ele postou essa roda, eu falei, cara... É minha. É minha. É minha. Aí ele, cara, eu sabia que tu ia querer, tudo que gosta dos projetos diferenciados. Uhum. Aí mandou.
Eu falei, agora tem que arrumar o carro. A roda a gente já tem, agora é o carro. Mas são originais, assim? É original. Vamos mostrar. Original não, ela é... Você mandou... É a imitação, ela é réplica da Combaíma. Ah, é réplica, réplica. Olha aqui. A bainha dela é inox. Tudo inox. Tudo inox. É inox. Ó, então essa daqui, entendeu? Que tá, que é essa aqui mesmo? É 8,5. 8,5. Na dianteira. Aqui tá usando 225-35, galera. 35. Aí tem borracha pra poder pegar aqueles buraquinhos chatos que a gente tem, sabe, que tem na rua. E aqui na traseira é tala? Tala 9,5. Tala 9,5. Com o pneu? Com o pneu é 215. 215, aro 18. 35. Agora me fala uma coisa. Como que é fazer um rolê com esse carro aqui? A galera, como que a galera fica? Já é normal, ele é original, né? Todo mundo olha. Mais baixo e com roda é fora da cachola, né? Fora da casinha, como você diz. Totalmente, totalmente. É legal, é legal. E já que a gente tá falando que tá baixo, vamos falar, tá usando que ar aqui, não? Não. Fixa também? Fixa. Rapaziada. Eu curto fixa, eu curto mais da fixa. É pai e filho da fixa. Fixa. Os carros lá em casa tudo fixa. Tudo fixa? Tudo fixa. Ah, eu não curto muito, não. Não que eu não vou ter, não, tá? Mas eu guardo a fixa, cara. Eu ainda falei, bota a ar, meu pai, não, quero fixa, sono na fixa. Mas é de boa pra andar? De boa. É, de boa. Não pega nada. E quem baixou ela foi eu e um amigo. Você e um parceiro também? Eu e um amigo, Patrick. Inclusive também ele trabalha com negócio de capotaria, Lusso Capotaria, entendeu? Poxa, legal. Vamos mostrar esse motorzão pra galera? Tá tudo original ali ou fez maldade? Cara, tudo original. Tudo original? Vamos mostrar pra quem não teve oportunidade de ver ainda. Falando aqui do motor da criança, qual a motorização dela? Ela é um 2.3, compresso, né? Ela é aspirada, né? Aspirada. Aspirada. Motorzinho rende bem, entendeu? É um carro também pra curtir o rolê, né? É, carrinho pra tu dar uma rolê, cara. Nada de velocidade, um carrinho mais pra tu curtir mesmo, né? Dia de sol, baixar a capota, entendeu? Então, como um dia de hoje, né, meu? Olha só isso aqui. Ó a lua que tá o Rio de Janeiro. Olha como é que tá uma maravilha. Bem, falou em capota. Vamos olhar aqui. Vamos olhar o interior. Mostrar um pouquinho do interior pra galera. Então, é um carro realmente pro solteirão. Esse aqui é pra solteirão. Esse aqui é pra solteirão. Esse aqui é pro filhão. Mas dá um rolezinho também, né, cara? Também, final de semana. Fica a patroa. Só nós dois mesmo. Dá um rolezinho. Vamos mostrar aqui. Filhão, enquanto tira as casquinhas. É. E aí vai, ó. Mostrar o interior pra galera, então, pra você que não teve a oportunidade de conhecer ainda. Tá aqui, olha. Vocês mexeram em alguma coisa ou é tudo original aqui? Como é que é? Aí é tudo original. Ela tá toda original. Olha os detalhes que vem aqui, galera. Olha só. É um carro realmente bem diferente. Muito bonito, por sinal. Agora, eu quero ver essa capota funcionando. Vamos mostrar essa capota pra galera? Vamos mostrar funcionando aqui. Que é charme também, né, galera? Eu vou ficar até aqui, ó. E aí, será que rouba a cena no rolê? Certeza, galera, que rouba a cena. Olha ela com a capota, como é que ficou. E aí, vocês preferem sem capota ou com capota? Aí, o brother pode responder, depende do dia, né? Depende do dia. Depende do um clima. Um nublado, um frio, capota fechada. Mas eu confesso que dá vontade de andar com ela aberta sempre. Até na chuva. Né? Uhum. Eu imagino. Bom, vamos abrir, vamos mostrar pra galera agora. Então. Você não diz que esse carro é 98. Você não fala. Você não fala. Ele é um antigo moderno. É isso aí. Né? É um antigo moderno. Olha isso, cara. E a altura dela, você diz que todo mundo pensa, ah, isso é ar. Todo mundo pergunta, cara. Fala, é ar. Pô, cara, não é ar não, é fixa mesmo. Cara, olha, vocês estão de parabéns, hein? Sério mesmo. Ó, essa família é das nossas, hein, galera? Essa família aí fala a língua 7008. Esses jovens não param mesmo. Let's go, see the sun shining from the windows. Okay, I know that today will be a good day. Okay, I know that today will be a good day. A, B, C, 1, 2, 3. Drink some water, brush my teeth. Planos futuros ou parou por aqui?
Não, eu acho que não vou mexer muita coisa não. Acho que é só isso mesmo. Acho que mexer muito também acaba estragando, né? É, até porque ela é uma manutenção difícil de achar peça, tudo, né? Mas o carro tá, acho que tá perfeito. Não, o carro tá lindo. Né? Tá top, você escolheu uma roda da linha, né? Não sai. Não fugiu da linha. Não fugiu da linha. Né? E, poxa, chama muita atenção. Linha inovada, né? Bainha. Você deram aquele ar gringo pro negócio, aberto, né? Aberto pra 18, né? 18, tá lá 9,5, como falei, né? 9,5 na traseira, 8,5 na dianteira e não pega nada. Então, pra andar de boa, né? Anda de boa. O carro nem parece que tá baixo. E detalhe, cambagenzinha ali na traseira que eu vi. Negativa, eu tava vindo ali, eu vi. O detalhe é esse, né, cara? Eu vi. Cambagem negativa. Pô. Entendeu? Tu anda de boa mesmo. O carro anda. Parece que tá flutuando, entendeu? O carro macio, né, cara? Confortável. De boa. E aquilo, né? Onde passa a galera. Só bacana, né? Aí o pessoal já saca do celular, já começa a tirar foto. Tira foto, tudo. Porra, é muito bacana, cara. Isso que é bacana. E é gratificante, porque gratificante, a gente que gosta de carro customizado, poder montar algo, pra nós, claro, mas que as pessoas admiram, incentivam. O mais legal é isso. Sabe o que eu acho mais bacana de ter um carro customizado? É porque você acaba incentivando outras pessoas a terem, justamente. Talvez o carro, mesmo que o seu, e fala, pô, ele fez isso, ficou legal. Então, tal. Incentiva, isso por quê? Aí. A customização só tem a crescer. E não tem idade, não tem classe social. Não tem. Não adianta. Aqui, galera, ele vai para esse rolê, lá no encontro de carro, ele vai estar junto com outros carros, independente da marca, independente do modelo, do ano. Tá junto, tá todo mundo na mesma vibe. E é por isso que eu vim aqui no Rio de Janeiro para mostrar essa diversidade. Pô, legal, e mostrar os carros também do Rio de Janeiro. Com certeza. Para mostrar um pouco do cenário. É, para mostrar esse cenário aqui do Rio, que tem muita qualidade. Muita qualidade. A gente escondida, né? A gente precisa muito de pessoas igual você, assim, que dá atenção, entendeu? Curte também. A gente precisa disso. É o que eu falei, para incentivar essa nossa cultura a aumentar cada vez mais e juntos precisamos fazer esse rolê, deixar as ruas mais bonitas, né? Com certeza. Saindo um pouco do original. Sair do original. Records while loose leafing, I'm coming now on my roof, leaving, don't give a fuck, I don't care, did the shit by my lonesome, no wonder now I'm on one, no shortcuts on that long run, all I really want is my share, get on my god, I told him it's nothing, in the discussion, fuck all them feelings, I throw all my pain on percussion, shit is disgusting, I hear them bragging about shit that they did, and it do not move me, not in the least, they ain't been dropping no seeds in the soil, but swear that you almost spotted the feast. Quer agradecer alguém? Por favor, esse é o momento. Cara, eu queria agradecer aí a Fritz Capotaria, que tá sempre com a gente aí, né? A vocês, que, porra, dando essa força pra gente aí. E isso aí. Agradecer ao Ricardo, de Teresópolis. Ao Ricardo de Teresópolis também, da Troca de Clássico. Amigo e parceiro, ele que arrumou esse carro pra mim. Quero agradecer também ao Life, Suspensões, Júlio lá. Isso. Top demais. Galera do Rio de Janeiro, então, tá de parabéns. Muito obrigado uma vez, pai e filho, que juntos transformam a cena do Rio de Janeiro e deixa assim, ó. Diferente. Então, e se a galera quiser curtir nossos carros lá, a garagem do Coroa. Verdade. Tá o nosso carro todo lá, nosso projeto todo lá. Tá aí. Vai estar a Mercedes, vai estar a Kombi, que tá ali do outro lado, que nós já gravamos. E se você gostou desse nosso conteúdo, é só deixar aquele like, né? Com certeza. A nave merece. Tamo junto mais uma vez. 78 Filmes, um canal assim diferente como as naves aqui do Rio de Janeiro. E fala a verdade, hein, galera? Olha só. Que incrível. Cenário, carro perfeito. Você acha que eu vou ficar agora de bobeira aqui? Eu vou fazer um rolezão ali de capota aberta agora, roubando a cena aqui no Rio. Tamo junto, valeu, rapaziada. Ó, você me permite dar uma voltinha aí agora, do lado do seu paizão? Ó, demorou, vou dar um rolezinho aqui do lado dessa paisagem, né, galera? Você é louco. Vamos aqui, ó. Ó, e assim nós vamos aqui no rolê. Olha a vibe, sente a vibe, galera. Sente a vibe do rolê, ó. Couch with my chucks on, get the fuck on with that hate. I'm big cool on the small chat, cause I know now that I saw that. Got a hot guy on the bucket, get the fuck out of my. Aí, dá pra perceber as pessoas, a reação da galera quando vê o carro, cara. Cara, ficam doidos. Não tem um cara que eu não gosto. É criança, é idoso, é todo mundo. Galera se amar. Isso não tem prazer igual, né, cara? É muito prazeroso, né, cara? Nossa, é demais. Pô, a gente fazer um projeto e ver que a galera curte, entendeu? Isso aí não tem preço que pague, né, cara?
E esse aqui é o seu quintal, né? Pra tirar foto. Cara, é meu quintal. Eu sempre tiro a foto dos carrinhos aqui. Entendeu? A paisagem bacana, entendeu? É. Gagabaíra e Guarabara. Porra, muito bacana aqui. Cenário lindo aqui, né? Você já imaginou pedir um táxi, aí daqui a pouco chega estes aqui? Pra nós que somos apaixonados por carros rebaixados, é uma maravilha. Mas como será o dia a dia dessa rapaziada andando com esse táxi assim, ó, nessa altura aqui no Rio de Janeiro? Vamos descobrir. Valeu, valeu, tá maneiro. Yeah, that boy pressed me. Had the tongue gleaming. Yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away. My kicks is really head ting. Looking like that meme. Then them boys really spitting. I just put a ice on logo on a damn sweater vest. I got little money watching power give us our respect. Damn, I be so fresh. And them boys be so clean too. Had them looking mad hard. Damn, I didn't mean to, yeah. Fresh Air Force Ones, then them things crispy. Two piece, got them all jelly, get a biscuit. Going hard in the paint, I'm feeling like no whiskey. Ball out on them if I really wanna do it, spot up or dribble, shoot it.